Muito boa tarde, 18 horas. Estamos de novo em direto da redação do 00, a, a duas horas mais ou menos do início do clássico entre foco do Porto e Sporting. Terceiro jogo. Entre Dragões e Leões, esta temporada, dois empates a zero nas últimas duas partidas. Vamos ver agora este tira mas podemos dizer assim, entre a equipa de Sérgio Conceição e de Jorge Jesus. Ora, o jogo está então marcado para hum, as 20 horas e 15 minutos, primeira mão das meias finais da Taça de Portugal. O 0-0 estará obviamente presente no Estádio Dragão, Luís Rocha Rodrigues jorge ferreira fernandes vão levar até si tudo o que uh, mexer neste jogo entre uh equipa do Futebol Clube do Porto e do um, Sporting. Olhando para a divisão feita pelo 0-0, obviamente a grande dúvida vai para Gelson Martins, saber se o internacional português vai ou não ser titular na equipa de Jorge Jesus. Daqui a cerca de uma hora teremos a resposta a essa pergunta, mas vamos um, desde já avançar com as um, apostas do 0-0 para os 11 de Porto do Porto e Sporting, começando com os Dragões. A equipa de Sérgio Conceição deverá então atuar com Iker Casilhas na baliza. A defesa composta por Ricardo Pereira, Felipe e Diego Reis. E depois na esquerda, Alex Teles. Meio campo a três com Herrera, Sérgio Oliveira e depois Paulinho. Ataque com Brahim de um lado, Marega do outro e Abubakar ao centro. Esta é a aposta do 0, 0 para o 11 do Foco do Porto. Olhando para o Sporting, obviamente essa grande dúvida na extrema-direita, mas começando pela defesa, Rui Patrício será com toda a certeza o guarda-redes. Na defesa, Piccini, Mateo Coates e Fábio Coentrão, o quarteto mais regular da equipa do Sporting. Meio campo com Bataglia e William Carvalho. Depois, à direita, a tal dúvida entre Rubén Ribeiro e Gelson Martins. Na esquerda, a Cunha, Bruno Fernandes no apoio ao avançado. Dumbiá. Ora, sabemos que há baixas nas duas equipas, no Sporting. Base do Podense são certos, não viajaram sequer para a cidade do Porto. No lado do Clube do Porto são três: é Danilo Pereira, ou São Danilo Pereira, André, André e Ivan Marcano, os três jogadores que não estão então disponíveis para a equipa de Sedes do Conceição. Daqui a cerca de uma hora teremos também as equipas iniciais, também a abertura do minuto a minuto do 0-0, com todas as informações até ao final da partida. Partida, então, o terceiro encontro entre Sporting e Foco do Porto. Esta temporada ainda teremos mais dois: a segunda mão desta meia-final da Taça de Portugal e o jogo do campeonato também no estádio do Dragão. Esse jogo já daqui a poucas hum, semanas. Esta. Hum, esta quinta-feira, aliás, esta quarta-feira, aliás, na terça-feira, terminou a jornada 21 do campeonato. Esta quarta começou vai começar a Taça de Portugal e depois teremos mais uma jornada no fim de semana. A jornada terminou com uma vitória robusta do Desportivo das Aves frente ao Boa Vista, o Aves que continua em último lugar apesar de ter vencido. Agora, sob o comando técnico de José Mota, que substituiu Lito Vidigal, uma vitória por 3-0 frente ao Boa Vista. E no final da partida, Lito, uh, José Mota a dizer então que, no meio de, do meio da tabela para baixo, há bastante equilíbrio entre as equipas e que uma série de uma, duas, três vitórias ou derrotas consecutivas fazem toda a diferença no que diz respeito a uma equipa estar a lutar ou não pela manutenção. Vamos ouvir então as palavras de José Mota que uh, explicou um pouco do que uh, da sua visão desta luta pela manutenção na Liga Norte. As equipas que estão nos últimos lugares são iguais às que estão a meio da tabela. Apenas passam por momentos uh, mais frágeis, momentos que perdem confiança, que perdem alguma lucidez, uh, que perdem alguma organização e fundamentalmente que não conseguem resultados. Mas é verdade também que estes ciclos todas as equipas têm. Umas mais cedo, outras mais tarde. O que eu espero é que, por exemplo, no nosso caso, tenhamos passado exatamente essas dificuldades em termos de resultados positivos e, e no futuro os resultados, portanto, apareçam. Porque sabemos que várias equipas que ainda não tiveram, nomeadamente duas, três, quatro derrotas consecutivas, isso vai acontecer. Já Jorge Simão, treinador do Boa Vista, admitiu, como seria de esperar, que a equipa não fez uma boa exibição e falou de ambições do Boa Vista numa altura em que a equipa vai jogar com o Vitória de Guimarães no fim de semana e, em caso de triunfo, poderá encostar-se às equipas que hum, estão na luta por um lugar europeu. Jorge Simão, então, a falar dessas eventuais ambições do Boa Vista. Nós nunca, nunca falámos nessa possibilidade, nem sequer nem sequer fazia sentido falar nessa possibilidade aquilo aquilo que aquilo que que para nós o jogo da próxima jornada assume como uma grande de importância tem a ver com o simples facto de que vamos ter de dar uma resposta positiva porque hoje não não, não o conseguimos fazer, portanto o próximo jogo para nós é um jogo onde vamos ter de dar uma resposta positiva vamos ter de obrigatoriamente deixar uma outra imagem, que não que não foi aquela que deixámos aqui hoje, mas também, uh, tenho de o dizer, aquilo que fizemos aqui hoje não tem sido condizente ou não foi condizente com aquilo que temos vindo a fazer nos últimos tempos. Jorge Simão, falar desta eventual ambição do Boa Vista em ainda lutar por lugares Europeus. A jornada terminou então com esta vitória do Desportivo das Aves por 3-0 frente ao Boa Vista. O Aves ainda assim continua em último lugar do campeonato. Olhando para o Benfica, já falámos disto de manhã, Krovinovic foi operado e o médico que o operou, o médico espanhol de uma clínica em Madrid. Fez uma espécie de balanço e ponto da situação da lesão do médio e afirmou que Krovinovich apenas estará apto para voltar aos relevados e voltar a treinar de forma competitiva em setembro. Portanto, uma paragem de Krovinovich, esta ruptura nos ligamentos cruzados de um dos joelhos, a dar então a Krovinovich esta paragem longa. Vai perder tudo o que resta desta temporada, o início da próxima, incluindo a pré Temporada. Olhando para o campeonato da Liga Nós, o 00 fez um trabalho sobre qual é o jogador que precisa de menos minutos para marcar mais gols, e ao contrário do que se podia prever, não é Jonas, o melhor marcador do campeonato, o melhor marcador, aliás, de todas as ligas, na, das principais ligas da Europa, à frente de jogadores como Harry Kane, por exemplo. Mas o jogador que precisa de menos minutos para marcar gols é Diego Souza do Sporting de Braga, o Avançado Brasileiro. Precisa apenas de cerca de 69 minutos, 68 minutos para marcar golos e isso é realmente impressionante um jogador que nos últimos jogos não tem sido a primeira opção da equipa de Abel, mas o que é certo é que quando é opção marca golos e precisa de pouco mais de uma hora de jogo para marcar um golo. Ainda no futebol nacional, mas olhando para a Segunda Liga, vamos falar de uma notícia avançada pelo 00 hoje ao início da tarde. Francisco Xaló vai ser o novo treinador do Leixões. Leixões vai então trocar de treinador e Francisco Chaló é o homem escolhido, o técnico deixou o Académico Viseu, a uh, deixou ontem, aliás, o Académico de uh, Viseu, o Académico Viseu que vai ser treinado por Manuel Cajuda, regressa então ao futebol português. E o 00 tem a informação de que Francisco Chaló vai ser o treinador da equipa de Matosinhos, portanto, Aqui uma troca de treinadores entre o Académico Viseu e o Leixões. Olhando do agora lá para fora para o Futebol Internacional, vamos falar de Patrice Evra. O defesa-esquerda internacional francês reforçou esta quarta-feira o West Ham. Ele estava sem clube desde que foi despedido do Marselha depois de ter agredido um adepto num jogo curiosamente aqui em Guimarães, agrediu um adepto do próprio clube. Foi despedido, estava sem clube e assinou agora pelo West Ham. Vai ter a uh, companhia no plantel de João Mário, Domingos Quina e ainda José Fontes, são os uh, portugueses que vão então uh, fazer companhia a. Uh, para receberá uma última nota: o Sporting está a jogar na UEFA Youth League, está a perder por 2-1 frente ao Salzburgo. Uh, os uh, Leões então a serem derrotados, pelo menos para já, cerca de uma hora de, um, de jogo. Olhando para as modalidades, começamos obviamente pelo futsal. Portugal passou às meias finais de, do Campeonato da Europa, eliminou o Azerbaijão por 8-1, a vitória expressiva, grande jogo de Ricardinho com o póquer. E amanhã teremos esse, essa partida da meia final frente à Rússia, uma, uma partida marcada para as 17 horas, acompanhamento no 0-0. Teremos tempo para abordar melhor esse jogo no direto de amanhã ao meio-dia 15. Mas fica então esta nota: Portugal está nas meias finais, vai jogar contra a Rússia quem sabe, esse apuramento para uma final do Campeonato da Europa. Portugal tem então essa oportunidade. Olhando agora para o handball, o Sporting venceu o Clássico no Dragão Caixa, venceu o Futebol Clube do Porto para o Campeonato e chegou à liderança desse mesmo Campeonato. Os Leões ultrapassaram o Benfica e o Futebol Clube do Porto na classificação. Uma vitória por 25-31 ou uh, 31-25, uh, como uh, preferir e então uma vitória importante para o uh, Sporting que acede assim ao primeiro lugar do campeonato de handball. Para uh, terminar, vamos terminar com uh, um momento espetacular, ou verdadeiramente espetacular da NBA. Falamos de Giannis o uh, extremo grego que esta temporada tem impressionado uh, na NBA no jogo entre os Milwaukee Bucks. E os New York Knicks, o extremo dos Bucks, fez um afundanço onde saltou basicamente por cima de um adversário para conseguir converter então esse afundanço espetacular. Um jogo que ficou também marcado pela grave lesão de Christoph Porzingas, que vai parar cerca de um ano devido a um grave problema no joelho. O jogo ficou marcado por essa lesão e ficou também marcado por este vídeo que vamos ver já de seguida e que vamos terminar o direto com esse vídeo. Um momento absolutamente espetacular da NBA. Onde Yannes atentou, cumpa fazer lembrar os anos antigos de Vince Carter a fazer um afundanço onde praticamente saltou por cima de um adversário. despedimos nos então deste direto com esse vídeo, voltaremos amanhã ao Medikins. Here's Middleton, Yannis trailing the lab. Oh! Janes antes de Cupo Chris Middleton. Cross court pass. Oh! throws it down. Middleton lobbed it up perfectly. And there's your highlight play tonight. Johnny Mack loves it.